Killer. Aí, voltei, galera. Voltei, hein? Vamos lá. Não estou escutando o som do jogo. O som tá bom? Bom, vamos lá de novo. Agora com qualidade, hein? Tive. Não, eu vou jogar com o Diego mesmo. Ixi, espera aí, tá dando algum problema. Espera aí, galera. Pera aí, galera. Cuidado, mano. Estou arrumando. Estranho que a tela não está atualizando. Possível. Agora sim. Dinossauro? Não, vou jogar com o Diego mesmo. Vou pegar a roupa do Killer Tink de Spray. Agora sim vai rolar.
Peraí, deixa eu baixar um pouco do som do jogo. Só um minutinho. Baixar um pouco do som do jogo, né? Baixei um pouquinho. Aê! Bom, acho que vai rolar agora. E aí, canal Luprox? Agora ficou bom, galera. Arrumei uma galera aí pra assistir o Killer. 7 pessoas assistindo o Killer, que alegria. Agora tá com a placa de captura. Tá bem melhor. Warning. Olha a roupa do Jaeger. Muito louca essa roupa dele, mano. Olha esse horror, hein? Meu Deus. Jogão, mano, que jogo bonito, mano. O jogo é muito ladrão também, galera. Quando o cara começa a dar combo, ixi. Olha o gráfico disso, mano. Olha o gráfico disso. Dá outra combo nele. Errei. Agora tá bonito, né? Quem gostou do gráfico aí? Manda um joinha aí. Fala aí quem curtiu o gráfico. Compartilhar com a galera aqui, ó. O duro que o load é bem um pouquinho alto. É muito bom. Tá bom, deixa eu mandar pra galera. Olha isso. Aí pegou no meu cross, ó. O Diego é o Ryu do Killer Instinct, né? Ai, tomei. Mano, Xbox X é incrível, mano. Jesus. É incrível, mano. Ui, tomei.
aqui, errei. Soltar outra combo, hein? Jogo top demais, mano. Mano, Killer Instinct no Xbox One X, cara. É simplesmente fenomenal. Bill, é fenomenal esse game. O gráfico. Ih, deu uma travadinha. Olha o Arganos. Mano, o Arganos é top demais também. Vamos lá, hein? E aí, André Games, mano. Tô jogando um killerzinho no Xbox One X. Mano. Olha a qualidade desse gráfico aí, mano. Mano, olha o monstro. Mano. Gigante. Olha, ele toma. Ele fez uma barreira, mano. Derrubei a fera. Que isso, tamo junto. Ô Gabriel, você é um dos caras mais top que tem aí, que segue o canal, cara. Gostaram do Ultracombo aí? Cara, eu tô querendo jogar o Gabriel Tetris Effects, mano. Mas eu não comprei ele ainda. Tetris Effects é top, mano. Bom, vamos lá, hein? Próximo. Quem que é? Arganos foi? Vixe, é o Raptor. Vocês lembram do Raptor no Super Nintendo? Olha ele aí no Xbox One, que da hora. O dinossauro é da hora, né, Vi? Caramba, que da hora, mano. Bom, vamos lá. Tenho muito game para poder fazer live, mas. E aí? HPJ Mobile, mano. Jogando um killerzinho do Xbox One. Toma! Olha que golpe é esse! Ai! Ah, esse foguinho dele é de arrebentar, hein? Errei. Vixe, que golpe.
Olha o dinossauro vindo aqui, muito louco. Ai, ai, ai. Ah. Ui, tomei o combo. Ai, ai. Aí, ganhei um round. Ô, cara, vou tudo bem, mano. Eu andei um. Eu preciso postar mais vídeo no canal, cara. Ó, outra combo, hein? Da hora, outra combo, mano. Tô bem, cara, tô bem. Só que eu tô trabalhando demais. Por isso que eu tô demorando um pouco pra postar coisa no canal, cara. Tem muita coisa pra postar, mano. Tá travando um pouco, mano. Olha esse inimigo, é o Kanha. É muito louco também. Oh, com certeza, MK11. Vixe. Like aí, GB Gameplay, beleza? Mortal Kombat 11 vai ser um dos primeiros que eu vou ter. Eu tenho XL aqui. Oh, valeu pelo like aí, mano. Fazer uma horinha de live aí, só pra não ficar longe, mano. Vamos lá. Olha que muito louco esse gráfico, mano. Toma, filho. Olha o fogo, mano. Ai, cancelei meu próprio golpe. Esse controle do Xbox é ruim, mano. Daqui a pouco vai vir o Fulgor, mano. O Fulgor é um dos que eu acho mais da hora, cara. Ih, errei. A areia dele. Outra combo dele. Da hora, mano. Muito louco, mano. Que jogo. Jogo é bom demais. Que isso, mano? Eu não compro. Não, vou comprar na Deep Web, não. Deep Web, não. Vou comprar quando sair mesmo, mano. Não precisa, não. Mas tamo aí. Quando sair, eu trago. Eu já entrei na Deep Web uma vez, eu nem coragem eu tenho de entrar na Deep Web, mano. Você é louco. É que eu sou analista de sistema, cara. Sei programar, sei tudo. Trabalho com informática. Eu manjo. Olha a Orchid. Caramba. Viu, Andrei? Da hora, mano. Vamos lá, galera. Vou fazer mais live agora. Toda quarta-feira e domingo eu vou tentar fazer live. Olha, mano, o gráfico é fenomenal, mano. Um horrorzinho aí, ó.
Street Fighter podia ter um gráfico desse, mano. Cê é louco. Ai, ai. Ô, Gabriel, eu consegui ganhar o troféu lá do. Do Classic Tetris lá. Do Retro Achievements. De começar no nível 8 com high, 5, high 4. Eu consegui, mano. Agora eu tô no nível 9, high 5. Viu? Tô treinando no Classic Tetris. Ah, joguinho de luta eu manjo um pouquinho, cara. Manjo até que bastante. Jogo Street Fighter desde moleque, né? Eu queria aprender a jogar jogo de tiro, cara. Eu sou muito ruim em jogo de tiro. E aí, Flávio, Adriano, beleza, mano? É o Flávio do nosso time BKS, né? É o Flávio do Guile, né? Manda. Agora eu queria aprender a jogar Fortnite, PUBG. Eu tenho na minha biblioteca tudo isso aí, mas eu não jogo, mano. Olha o Fugirl. Cê é louco. Rapidinho pra zerar. Olha ele, ó. Parece Exterminador, mano. Que gráfico, mano. É, eu preciso aprender a jogar esses jogos, mano. Olha que gráfico louco, mano. Olha. É nóis, já jogou o Killer Instinct do Xbox One? Esse jogo é maravilhoso, cara. Ai, tomei. Ih, ganhei, zerei, hein? Vitória. I'm afraid your path ends here. Tem o Injustice 2, tem aí no canal, mano. Ah, no God's Mode eu não joguei, não. Eu zerei o modo história. Aí o finalzinho. E meu cachorro latindo. Diego. Vou colocar outro jogo aí. Vou colocar Mortal aí. Vou ver se eu lembro um pouco de Mortal. Olha o finalzinho. Deixa eu trocar o jogo. Vamos ver o que tem aqui. Pra ajudar, meu cachorro tá latindo. Ah, tem alguns joguinhos aqui, ó. Antefiot 5, Killer Instinct. Outra Street Fighter. Tô. KOF 15 vai ser bom demais, mano. E aí, o que vocês acham? Querem um mortalzinho aqui, ó? Um mortal com um XL? Vou meter um Mortal Kombat XL ou Street Fighter ou Tekken. O que vocês acham? Fala aí, dá a opinião. Qual que vocês querem ver aí?
Crash Racing vai ser da hora, hein, mano. Eu já vou fazer pré-venda lá no PlayStation, mano. Ajudar meu cachorro tá latindo. Vou colocar um mortal, tá? Pera aí, deixa eu tocar meu cachorro aqui, pera aí. Putz, eu nem sei se a PSN tem manutenção, viu, Flavião? Tekken? Então, deixa eu voltar aqui pro Tekken. Mortal ou Tekken? Deixa eu só mexer no meu cachorro aqui. Pera aí, galera. Mortal? Deu votação, deu mortal, então, hein? Faz tanto tempo que eu não jogo Mortal, mano. Vamos ver. Aperte qualquer botão. Falou, Gabriel. Jogar de um jogador. Torres. Torres tradicionais. Falou, Gabriel. Valeu, hein, pelo apoio. Você sempre tá aí, né, mano? Vou na clássica. Vou jogar com. Com quem que eu jogo? Caramba, mano. Faz tanto tempo que eu jogo esse jogo, velho. Vou de Sub-Zero. Sub-Zero. Ah, mano. Dificuldade média. Primeiro é o Treebark. É muito bonito esse jogo, né? Junte a voz de novo, irmão. Nunca tolo. Já forçamos você uma vez. Round 1. Fight! Caramba, mano. Caramba, eu tô esquecendo que mortal. Ai, ai, ai! Mano. Rapaz do céu, eu esqueci como mortal é embaçado jogar. Ganhei a primeira. Round 2. Fight. Ai. Ai, caramba. Ah, não sei nem o combo, mano. Ai, caramba. Ah, eu não sei o porra, eu não sei os fatalities, mano. Preciso aprender. Faz muito tempo que eu não jogo, mano. Tem um esquema de fatality rápido. O Ermac. Tá travando, mano? Ai, que pena, mano. Hoje não sei o que que tá acontecendo, cara, com a minha internet. Minha internet não tá boa, velho. Olha que da hora, mano.
Não me ameace, seu perturbado. Round 1. Fight. Meu Deus. Da hora, mano, da hora. Putz, tá travando, cara. Que pena, mano. Meu Deus, meu Deus, ai caramba, ui, meu Deus, olha o sangue que ele tira. Resfriado. Traz frente, baixo, traz B. Traz frente, baixo, traz B. Ah, errei. Errei. Foi mal. Ô, Adriano, mano. É bem louco, velho. É bem louco, admito. Mortal Kombat 10 é show demais. Vamos pro próximo. O Grandmestre. Desculpem não saber jogar, porque faz muito tempo que eu não jogo Mortal, cara. Não lembro nenhum Fatality, não lembro nada. Você chegou. Conhecerá o frio da morte. Discordo dessa afirmação. Round 1. Fight! Ai, caramba. Ai, me tonteou. Ai, fui dar uma marretada nele. Cara. X-ray. Ah, não foi. Antiaéreo isso aqui. Ai, sub-zero. Liga o X-ray, mano. Ah, liga o X-ray. Ah, errei o Ultra. Ai, que não consigo fazer o Fatality. Sub-Zero wins. Fatality. Cara, eu queria fazer o Fatality, mas eu não manjo. Jax. Sub-Zero. Oh, o noob vai ser você da hora, brinca mano. Com a morte. Então vamos brincar. Round 1.
Fight. Esqueci como que esse jogo é bem feito, né? Aquele menino lá que joga Mortal Kombat pra caramba, o Speed, ele não gosta do Mortal Kombat 10, né? Que isso, mano. Round 2, fight! Olha! Contra-ataque dele. Ai. Ai, caramba, não fiz de novo. Sub-Zero wins. É o meu PC, eu acho que tá pulando um pouquinho os quadros. E aí, Sanji? O Jason é forte, hein, Gabriel? Quem que é esse daí? É o Fera e o Thor, né? Fera e o Thor é da hora também. Eu tenho a Mortal também no PS4. Tá nos dois. Você não ouve Thor, Geninho? A fera não disse nada. Eu não vi nenhuma diferença no Xbox X, não. E aí, Sanji? Beleza, mais um BKS aí apoiando. Ai. X-Ray nele. Olha o Fera Thor, mano. Boa. Você me irrita. Round 2. Fight. É, o Speed joga muito, mortal, né? Eu sigo ele, galera. Eu gosto dele pra caramba, viu? Ele é um moleque gente boa pra caramba. Adoro as lives dele. Eu assisto tudo. Porque eu gosto de Mortal Kombat, tá ligado? Queria ver um rala dele com o Sonic Fox, o melhor jogador do mundo. Sub-Zero wins. Eu tenho os mortal dele aí. Pô, cara, eu ganhei bastante inscrito, viu? Tô postando uns vídeos aí. Pra falar a verdade, foi por causa dos vídeos de Tetris que eu ganhei mais. Acredita? Tetris dá bastante inscritos. Tô quase chegando a 5 mil. Compartilha aí quem puder me ajudar pra chegar a 5 mil. O canal tá da hora, mano. Acredito que seu irmão ainda está entre nós. O que sabe sobre ele? Só sei que ele deve continuar desaparecido. Round 1. Fight. Dois Sub-Zero. Esse gordinho. Olha esse gordinho, mano. Olha ele, mano, como ele é forte. Rapaz. Vixe. Tá ativado o patrocinador, cara, mas ninguém aceita, tá lá, seja membro. Mas é, eu faço por diversão, não tô pensando em dinheiro, nada disso não.
Quero ter amigos pra poder jogar no canal, tá ligado? O que importa é a gente jogar. Olha, mano, que boneco forte. Ah, toma. Como que é os comandos rápidos? Próximo. Traço e o Y. Ah, eu fiz, não saiu? Sub-Zero. Tem que treinar os fatalities. Então, eu tô aprendendo a controlar o nível 9, cara. O nível 7 e o nível 8 eu já consigo controlar. Mas o nível 9 ainda não, mano. Cara, eu não tenho esse jogo. Congelarei todo Shaolin Monks é do PlayStation 2, não é? Round 1. Fight. Aí, o Grandmaster. Olha que da hora ela, mano. Ai, toma. Esse Shaolin vai ter um modo no MK11 desse Shaolin Monks, né? Você me irrita. Round 2. Fight. Mano, que louco. Ah, mano, fiz errado, mano. Ah, eu desisto. Fiz o outro errado. Então, tenho vontade, principalmente os retro games. Eu sou bom pra caramba, mano. Consigo zerar os jogos do Nintendinho rapidinho. Super Nintendo também, tem alguns que eu sou bom. Mas o problema é o tempo, mano. Esse final de ano tá sendo muito puxado pra mim. Então tô tentando gravar alguns vídeos assim, tá ligado? Tipo, pequeno e rápido pra mim poder conseguir postar. Ó o filho do Scorpion aí, galera. Não, é o filho do Kenshin, né? Que o Scorpion criou. Ataqueda. Olha, mano, ele usa tipo um sabre de luz, mano. Muito louco. Da hora. Round 2. Fight. Nossa, muito louco, mano. Olha. Olha, mano, os golpes dele. Agora não é possível, mano.
finalizações. Frente, baixo, frente, Y. De pro. Ah, fiz. Sub-Zero wins. Fatality. Cara, Mario 64 não é difícil não. Já zerei ele com 120 estrelas, hein? Só preciso lembrar. Vou tentar fazer um. Algorão, hein? Ficou muito louco, mano. Vocês viram que no Mortal Kombat 11 o Shao Kahn vai voltar, né, mano? Sub-Zero. Defenda-se. Eu farei isso, Kiyomaki. Round 1. Fight! Golpe roubado, mano. Que golpe é esse, mano? Do Goro? Mano, tirou um caldo. Pega a cabecinha do Goro também. Sub-Zero wins. Fatality. É o último. Shinnokzinho. Suas habilidades enfraquecem no plano terreno. Estou mais forte do que nunca. Então, por que eu sinto seu medo? Round 1. Fight. Vamos derrotá-lo facilmente. Faltou? Olha, mano, esse golpe era do cheio de sangue, hein? Ah, venci. Você me irrita. Nossa, quase parecia de onde, Gabriel? Tá tão. Tá muito quente aí? Aqui em São Paulo tá frio, mano. Ilha, mano. Como ele é poderoso? Venci. Curvem-se diante de mim enquanto absorvo o poder do plano terreno. Ah, tem mais um. Tem mais um inimigo ainda. Idiota esse boneco, né, mano? Fight.
ridículo isso aí, mano. Venci! Muito bom. Livezinha de domingo, tá ótimo. O Grão-Mestre Sub-Zero sabia que seu clã, o Lin Kuei, precisaria de muito mais do que artes marciais para proteger o plano terreno contra ameaças futuras. Nas fronteiras geladas da Exoterra, ele encontrou a resposta. Uma fêmea de dragão do gelo com uma ninhada de ovos. Com sua habilidade congelante, Sub-Zero fez os dragões nascerem. Eles aceitaram seus mestres do Lin Kuei e foram treinados como montarias de combate. Com uma força de guerreiros montados em dragões, o Lin Kuei tornou-se uma lenda. Ninguém arriscaria um conflito com o plano. Da hora, mano. Oh, valeu, galera, pra quem acompanhou aí a live. Tô uma horinha de live aí certinho. Valeu aí por terem acompanhado a minha live. Opa, Matheus, Adriano. Chegou bem na hora que tá terminando, mano. Zerei o Killer Instinct e zerei também o Mortal Kombat X aí com a galera. Salve, mano. Valeu, valeu. Que pena. Que pena que você não chegou mais cedo, mas ia curtir um Killer Instinct e ia curtir um Mortal Kombat aí X, se você gosta desses dois jogos aí. Mas vamos lá. Oh, cada personagem da hora, né, mano? Mortal. É, já tô fazendo uma hora de live aí. Infelizmente tá na hora de terminar. Mas valeu, mano. Tamo junto. A galera entrou. Jogão esse Mortal, né? Mas valeu aí, galera. Até a próxima, hein?